vou segurar, vou ter que te beijar. Então pessoal, hoje eu vou ensinar vocês aí a importar objetos OBJ. Objetos OBJ, tudo bem. Isso facilita muito porque ele é mais prático do que o 3DS. Que você importando em 3DS, ou exportando no caso, você teria que renomear tudo mais e deixar ele com o máximo 8 caracteres, que é o máximo que ele reconhece. Em OBJ, você não precisa fazer isso, você só vai fazer o seguinte passo. Você abre o seu modelo, certo? Deixa eu colocar o modelo aqui que é do jogo. Vocês vão vir em botão direito, link, um link. Daí deleta o DFF, né, que é o dummy. E daí vocês vão só exportar, escolher o OBJ. Beleza? Colocou o nome direitinho que você quer. Então vem importar, escolhe o OBJ. Daí depois você editou, fez o jeito que você quer, que esse aqui é o modelo que foi feito com a pessoa que me pediu. Vocês vão vir exportar, normal. Clicar exportar, exportar modelo. Selecionar, exportar e pronto. Importar primeiro do jogo, que eu fiz aqui. E importar depois o outro. Daí vocês vão fazer o quê? Clicar aqui em modificar. Mover, seleciona o objeto que é do jogo, que não é do jogo, que você fez, e posiciona no máximo igual do jogo, igual tá aqui, ó. Eu já posicionei para adiantar que não preciso fazer isso, só explicando já dá para vocês ir fazer. Vocês vão posicionar, mover para o lado, para o outro, para cima aqui, verificar se está certinho, só isso. Esse aqui eu já vou fazer uma coisinha. Como que esse jogo é bem inteligente, eu fiz o teste, ele não tem como de jeito nenhum sem subir assim nessa rampa. Então eu vou estar separando essa rampa do negócio. Então vocês vão ver até uma função aí, só no final do vídeo. Depois de mover, clique em Display, Local Assets. Clica aqui, seleciona essa opção. Daí vocês vão clicar em Center Objeto, em cima do objeto que vocês... em cima desse objeto novo. Depois Reset Parâmetros, depois Reset World. Isso é com o objeto posicionado, beleza? Em seguida, é só fazer o Collision e exportar. E exportar sem o Collision, lembrando disso. Aqui eu vou fazer uma coisinha extra, vou já aproveitar que eu estou aqui. É simples. Seleciono o objeto aqui. Eu vou clicar aqui em Select. E selecionando as peças. Tem a forma mais rápida de fazer também. Posso vir aqui no quadrado, selecionar, estou selecionando esse, seleciono tudo um monte de uma vez, mais prático. Vou separar ele, então vou clicar aqui em Select Mode, modificar, submesh, batch, separei. Opa, ficou o pedaço. Mostrar aqui, em achatar, clicando aqui, vocês têm a opção múltiplo. É bem simples, seleciona um, depois seleciona a quantidade que você quer, que vai achatar. Esse é um modo bem mais prático de fazer. E o outro, se move para onde está o objeto. Vocês vão clicar no objeto. Clicar no objeto e depois clicar no outro, no principal, beleza? Vocês clicam no que vocês querem achatar no principal. Vou criar a cópia de novo e escrever com isso. Então, deletar esse colisão. Thank you.
Agora eu vou mostrar a vocês como fica. Thanks, guys.